Hoje eu trouxe um tapa-fraldas para o canal. De duas cores, mas você pode fazer de uma cor só, tá? É opcional. Aqui eu usei uma fitinha, mas você pode usar uma cordinha, né? Um outro lacinho também é opcional. Desse jeitinho assim, para bebês de 0 a 3 meses. E se você já gostou, deixe seu like, continue assistindo e vem comigo. Para fazer esse trabalho, eu vou utilizar um par de agulhas número 4 e um fio compatível. Essa aqui é uma lã para bebês com espessura um pouquinho mais grossa que me pede agulhas 4 para trabalhar. Eu vou começar colocando 20 pontos. Agora que eu já coloquei os pontos aqui na agulha, eu vou começar fazendo 5 cordões de tricô. O que são cordões de tricô? Um cordão de tricô equivale a duas carreiras, uma do lado direito e uma do lado avesso. Então, se eu preciso fazer aqui 5 cordões de tricô, na verdade eu vou fazer 10 carreiras. Eu vou fazer uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Termino do lado avesso e retorno pelo lado direito. E para fazer esses cordões de tricô, eu vou fazer um pontinho de borda da seguinte forma: eu simplesmente vou passar o primeiro ponto sem fazer. Mas você pode fazer o ponto de borda do jeito que você quiser. Pode fazer em ponto tricô, pode fazer em ponto meia, ou simplesmente assim, como eu vou fazer nesse trabalho. Um ponto sem fazer. Os demais eu vou fazer em tricô. Apenas o primeiro pontinho que eu vou fazer assim em todas as carreiras. Porque quando chegar aqui no finalzinho da carreira, eu vou fazer o ponto. O último ponto eu vou fazer normalmente. Aí eu viro o trabalho. A segunda carreira eu vou fazer da mesma forma, eu passo o primeiro ponto sem fazer. E os demais eu vou concluindo aqui. Quando eu tiver aqui as 10 carreiras, eu retorno para continuar. Eu vou seguindo dessa forma aqui, tá? As 10 carreiras. Eu já fiz aqui as 10 carreiras em tricô, e como que eu vou saber que aqui tem as 10 carreiras? Eu vou contar aqui. Essas carreiras que tem morrinhos, e entre elas também. Entre elas, aqui, essa carreira que tá aqui, entre esses dois morrinhos, é a carreira do avesso. Então, eu vou contar aqui, ó. Uma de morrinho, uma sem morrinho. Uma de morrinho, uma sem morrinho. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, eu já tenho as 10 carreiras. Vou começar agora as carreiras com aumentos. Eu preciso fazer aumentos agora no trabalho, né, na peça. E eu vou fazer os aumentos a cada 5 pontos iniciais. Então, todo início de carreira, a cada 5 pontos, eu vou fazer um aumento até
eu ficar na agulha com 50 pontos. Eu tenho aqui agora 20 pontos. Eu comecei o trabalho com 20 pontos e vou aumentar até ficar com 50 pontos. Eu vou continuar fazendo aqui o ponto de borda, né? Eu vou só passar como eu estava fazendo, ó, passar sem fazer, mas ele já entra na contagem. Então, eu fiz aqui um, dois, três, quatro, cinco. Eu tenho aqui cinco pontos na agulha. Agora, eu vou fazer um aumento. O aumento você pode fazer da maneira que achar melhor. Você pode fazer o aumento assim e devolver para a agulha. Isso aqui já é um aumento. Você pode fazer o aumento pegando o ponto de baixo. Isso aqui também já é um aumento. Ou você pode fazer o aumento com laçadas. Só que fazendo o aumento com laçadas, quando chegar do lado avesso, não vai pegar por essa alcinha aqui da frente, como a gente sempre pega para fazer passa-fitas, para a gente fazer algum ponto com furinhos. A gente vai ter que pegar na alcinha de trás. Então, você pode fazer o aumento do jeito que você sabe fazer, o aumento que você quiser. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou fazer o aumento assim. Eu vou fazer o tricô e não vou tirar da agulha, ó. Devolvi para a agulha esquerda o ponto. Então, aqui eu já aumentei um. Vou fazer o ponto tricô normal e o outro também. E os demais da mesma forma. Vou virar o trabalho. Vou fazer a mesma coisa desse lado. Faço um ponto sem fazer e já entra na contagem. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora um aumento. Faço um tricô e devolvo para a agulha. Agora eu faço esse ponto e faço o outro. Continuo normalmente a carreira. E vou virar o trabalho. Vou fazer a mesma coisa. Um ponto sem fazer já é o primeiro. Dois, três, quatro, cinco. Um aumento. Faço o tricô. Não tiro da agulha, devolvo e faço o tricô agora nos dois pontos. Sigo com os demais. Até o finalzinho da carreira. Viro o trabalho e faço a mesma coisa. Um sem fazer. Um ponto, dois, três, quatro, cinco. Um aumento. Faço um tricô, não tiro da agulha, devolvo para a agulha esquerda. Faço um tricô, faço outro tricô e vou seguindo. Normalmente. Dessa forma, o que que está acontecendo? Nós estamos aumentando aqui e, ao mesmo tempo, nós estamos marcando, tipo fazendo uma bordinha aqui com esses cinco pontos, vai ficar uma tirinha assim, um detalhezinho, porque os pontos de aumentos estão ficando aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui, aqui.
No decorrer do trabalho, já vai aparecendo. É um pequeno efeito que eu gosto, na verdade. Mas, se você quiser fazer o aumento após o ponto de borda, se você quiser fazer o aumento aqui no início, não tem problema. Se você não estiver trabalhando com o ponto de borda também, você pode aumentar aqui, ó, no início da carreira. Não tem problema, não. O que eu trago aqui são sugestões, né? São ideias que você pode adaptar da melhor forma possível. Então, eu faço aqui um, dois, três, quatro, cinco. Um aumento, um tricô e não tiro da agulha. Faço, faço e continuo fazendo. Bom, eu vou seguindo aqui com esses aumentos, desse jeitinho aqui, até eu ficar com 50 pontos na agulha. E retorno para continuar. Eu fiz aqui e já estou com os 50 pontos que eu preciso na agulha. E ficou assim, tá? Esse aqui é o lado direito. E esse aqui é o lado do avesso. E olha como que ficou marcadinho aqui na bordinha. Quando a gente deixa esse espaço aqui para poder fazer o aumento, fica essa marquinha aqui que dá um efeito diferente na peça. Ó, segue aqui os 5 pontos e o aumento vai ficando aqui. Então, dá a sensação de uma borda, né, desenhada com o mesmo ponto, dá esse efeito aqui. Agora que eu já tenho os 50 pontos na agulha que eu preciso, eu vou seguir por 8 centímetros somente em cordão de tricô. Agora eu não vou fazer mais aumentos, não vou fazer nada de diferente. Eu vou seguir por 8 centímetros esses 50 pontos. Eu vou fazer um tantinho assim, mais ou menos, sem aumento, sem nada, em ponto tricô somente. Eu vou seguindo aqui então com os 8 centímetros. Continuando aqui com o primeiro ponto sem fazer, desde o início do trabalho, se você começa aqui com um tipo de ponto de borda, é necessário que você permaneça até o final do trabalho, para não dar diferença, para não ficar feio, para não, né, não estragar o trabalho. Então, eu vou seguindo aqui com o meu pontinho sem fazer. E tricô. Quando eu terminar aqui os 8 centímetros que eu preciso, eu retorno para mostrar como que ficou e continuar, porque precisamos fazer a carreira do passa-fitas, precisamos fazer a barra, né? E os acabamentos. Então, eu já volto. Fiz aqui os 8 centímetros, medindo aqui, olha, a carreira de aumento tá aqui. Aqui é o último, ó, o último gominho do aumento. Então, eu meço e vejo que aqui tem 8 centímetros. Com os 8 centímetros aqui, eu vou fazer agora, olha, estou do lado direito, eu vou fazer agora a carreira de passa-fitas. A carreira de passa-fitas é aquela carreira que tem os furinhos para a gente poder passar uma fita, um cordãozinho, né? O que ficar
mais fácil, mais prático, mais bonito, né? O que você quiser. Então, eu vou fazer, vou passar o ponto sem fazer. E agora, eu vou fazer dois pontos juntos. Vou fazer um só. E uma laçada. De novo, dois pontos juntos, uma laçada. Dois pontos juntos, uma laçada. Dois pontos juntos, laçada. Dois juntos, laçada. Dois juntos, laçada. Vou fazendo isso até chegar aqui no finalzinho da carreira. Terminada aqui a carreira do lado avesso e com o passa-fitas prontinha, ó, ficou assim. Agora eu vou fazer 3 centímetros de ponto barra um por um. O que que é ponto barra um por um? É um tricô e um meio, é um tricô e um meia, ou um meio, um tricô, um meio, um tricô. A ideia é intercalar um ponto de cada. Eu passo o primeiro ponto sem fazer e faço um tricô e um meia, um tricô e um meia, um tricô e um meia, um tricô e um meia. Até o final da carreira eu vou fazendo assim, um tricô e um meia, um tricô e um meia. Estou terminando aqui a carreira. Fiz um tricô e um meia. Eu viro o trabalho. Primeiro pontinho sem fazer. E agora eu vou acompanhar os pontos. E eu vou acompanhar os pontos aqui seguindo o que está pedindo. Aqui está pedindo um ponto meia. Então eu vou fazer o ponto em meia. Aqui pede um tricô, eu vou fazer um tricô. Um meia, um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô. Como eu disse, eu vou seguindo aqui por 3 centímetros e retorno para mostrar como que ficou e continuar. Eu já fiz aqui a barra, um por um, né? Os 3 centímetros que eu preciso, ó, após a carreirinha aqui do passa-fitas, ó lá. Agora é só arrematar. Para fazer o arremate, eu vou fazer acompanhando aqui os pontos, tá? Acompanhando o que tá pedindo pra mim. Eu vou passar o ponto sem fazer. E aqui para mim está pedindo tricô. Então eu vou fazer o tricô. Esse tipo de arremate eu preciso de dois pontos aqui nesse lado aqui nessa agulha para eu poder passar aqui por cima. Agora aqui está pedindo meia, eu vou fazer um meia e vou passar um ponto por cima do outro. Vou continuar acompanhando a barra um por um. Aqui tá pedindo meia, eu faço meia e passo ponto por cima do outro. Aqui pede tricô, eu faço tricô e passo por cima. Um meia. Passo por cima, um tricô, passo por cima, um meia, passo por cima,
um tricô, passo por cima, um meia, passo por cima, um tricô, passo por cima. Vou fazer isso até chegar aqui no final. Cheguei aqui no final, faço o meia que está pedindo e passo por cima do outro. Ficou assim. Agora, esse fio aqui, eu vou precisar calcular, porque eu preciso costurar aqui do ladinho, onde terminou aqui. Eu vou deixar um tanto que dê para eu fazer isso. Então, eu corto mais ou menos o tanto que eu preciso. E passo aqui por dentro dessa argolinha. Assim. Esse é o ladinho direito. Esse é o ladinho avesso. E agora, é só fazer a outra parte igual. Mas dessa vez, eu resolvi fazer diferente. Eu fiz de outra cor. Aqui. Fiz rosinha. E agora, é só costurar. Eu estou aqui com o lado direito, eu estou aqui com o lado direito e vou costurar. Vou costurar aqui embaixo primeiro, tá? Vai ficar assim. Depois que eu costurar aqui, eu vou costurar aqui a lateral. Somente até aqui onde foi feito os aumentos, onde paramos de fazer os aumentos. Aqui, só esse tantinho aqui que nós vamos costurar. Ok? Primeira coisa, eu vou esconder esse fio aqui pelo lado de dentro. Então, eu vou dar mais um pontinho aqui. Para travar bem. E agora é só esconder. Vou esconder do lado de cá. Porque ali nós vamos costurar. Mostrando aqui um pouquinho como que eu estou fazendo essa costura. Eu pego uma parte de cada lado, né, uma pontinha de cada lado, e a pontinha do outro lado. E assim, vou seguindo, e a costura está ficando assim, do lado avesso também está ficando assim, não está ficando com relevo. E é isso. Eu vou fazendo aqui a costura. E terminando, eu volto pra gente poder costurar do lado.
E tá ficando assim. E depois de costurada, ficou assim. Eu já passei a fitinha aqui, costurei aqui, a lateral da costura ficou assim, o fundo ficou assim, a outra lateral, o lado avesso ficou assim, sem o relevo, a costura ficou assim. E é isso. Se você gostou, por favor, deixe seu like, deixe seu comentário e compartilha. Ajuda a divulgar o canal. Se você ainda não se inscreveu, por favor, eu peço, se inscreve e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E eu agradeço. Muito obrigada por assistir. E até o próximo vídeo.